Muito bem, saudações a todos, uma boa noite. Vamos aqui iniciar a nossa live. Rafael já está a posto aqui. Quero saudar você, meu irmão, minha irmã, que está ao vivo pelo Facebook, ao vivo pelo YouTube, no canal do Rafael. Sejam todos bem-vindos a esta noite maravilhosa. Louvado seja Deus, que tomara que dessa vez dê tudo certo e que nós consigamos fazer a nossa live. De maneira a não ser interrompidos, né? Então, com a graça de Deus, Rafael, boa noite, meu irmão, saudações. Boa noite, meu irmão. Boa noite a todos vocês que se faz presente nessa live, seja pelo meu canal no YouTube, seja pelo Facebook do Gutierrez. Seja muito bem-vindo nessa noite maravilhosa. E eu creio que vai ser uma noite de vitória também, porque na primeira live que tentamos fazer, infelizmente não conseguimos, mas hoje Deus providenciou esse dia para hoje e creio que nessa noite, nesse dia, ele vai dar a vitória para cada um de nós que iremos tratar esse assunto muito delicado, né, meu irmão? Exatamente. Então, desde já, a gente já quer saudar você, né? E já pedir para você, se puder, compartilhe a live para que mais pessoas possam ser agraciadas, né? Com um conteúdo formativo, um conteúdo católico de verdade, e que você também possa se informar, se manter informado, tá bom? Então, nós vamos rezar, nós vamos dar início aqui, né? Essa noite, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Santa Maria, Mãe de Maria, Mãe Deus, de Deus, rogai por rogai nós, por nós, pecadores, pecadores, agora agora e e na na hora hora de nossa de nossa morte. morte. Amém. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, Rogai por nós que recorremos a vós. São Padre Pio, Rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima. Rogai por nós. Muito bem, gente. Para darmos início, né? O tema aparecer aí na nossa tela, né? Nós vamos aqui fazer uma abordagem, e essa abordagem não tem o intuito, né, de causar divisão, de causar picuinha, de causar atrito, nem conflito com ninguém. O nosso único objetivo aqui, claro, nesta live, é informar você, católico, é saber. É mostrar para você qual é o posicionamento da igreja frente a este assunto, é mostrar como a igreja trata este assunto e que a igreja não faz vista grossa, né, para nenhum tipo de situação. Mas, pelo contrário, ela quer de todas as formas fazer com que todos os lados possam caminhar juntos, fazer com que todos possam estar unidos em uma só fé, em um só povo, para um dia conquistar o reino dos céus. Então, a igreja. A preocupação da igreja é em salvar almas, é em salvar vidas. E isso num contexto geral, não só fazendo divisão ou fazendo seleção. A igreja não faz seleção, né, porque Jesus não faz, Deus não faz acepção de pessoas. É isso, Rafael. Para começar a introdução aí com você, vamos aí à introdução com o Rafael. Faça suas apresentações, Rafael, por favor. É isso mesmo, irmão. Tudo isso que você falou, nós estamos aqui para defender a fé. Infelizmente, alguns dizem que a fé não precisa de defesa. Mas o apóstolo Paulo, em Filipenses 1,16, diz: Não sabeis que tenho por missão a defesa do Evangelho? Em 1 Pedro 3,15, diz: Saiba da razão da vossa fé. E estamos aqui para dar razão à nossa fé. Teve toda essa polêmica esses dias atrás, com a menininha, né, de 10 anos, vítima de um estupro, e entrou a questão do aborto. Então, nós vimos muitos católicos ser favorável ao aborto. Alguns, creio eu, que não é por maldade, é porque não tiveram uma boa catequese, não tiveram boas informações sobre o tema, ou não leram o catecismo. Outros, infelizmente, por desobediência à igreja,
e outros que são aqueles que nós já esperamos, né? Que são os mundanos, as pessoas do mundo acusando a igreja, ridicularizando a igreja. Mas tudo isso é bíblico. O próprio Jesus diz em Marcos 13, 13: serei odiados por todos por causa do meu nome. Então, a igreja é contra o aborto em todos os casos. Em todos os casos. A igreja é a favor da vida, desde a sua concepção até o seu declínio natural. Então, a igreja é contra o aborto e a favor da vida. Então, para darmos início, vamos começar já com o catecismo, né? Se estamos aqui para falar da visão da igreja, devemos começar pelo catecismo. E o que que diz o catecismo no parágrafo 2270? A vida humana deve ser respeitada e protegida de maneira absoluta, a partir do momento da concepção, desde o primeiro momento de sua existência. O ser humano deve ver, reconhecer, deve ver os reconhecidos os seus direitos de pessoas, entre os quais o direito inviolável de todo ser inocente à vida. Então, aqui é o catecismo da igreja que está dizendo. E não só o catecismo da igreja diz isso, o artigo 5º da Constituição Federal também diz que o direito à vida é inviolável. Então, o homem não tem direito contra a vida do outro. Não, não é o homem que decide quem deve viver ou não. Entende? E na onde entram os católicos nisso? Os católicos entram na. Alguns, como eu disse já no começo da introdução, por falta de catequese ou por desobediência à igreja. E qual é a consequência da pessoa quando desobedece à igreja? Porque a igreja é o próprio Cristo. Colossenses 1,18 diz que Cristo é a cabeça do corpo, que é a igreja. E nós, quando somos batizados, somos introduzidos nesse corpo místico que é a igreja. Tanto que o apóstolo Paulo, cuidado ao perseguir a igreja, cuidado ao questionar a igreja, porque você está questionando o próprio Cristo. O apóstolo Paulo, em Atos dos Apóstolos, no capítulo 9, no versículo 4, ele cai. E vem uma voz que diz: Saulo, Saulo, por que me persegue? Jesus já havia ressuscitado. Entende? E Paulo estava perseguindo a igreja, aqueles cristãos que eram membros da igreja. E o próprio Jesus vem a ele e diz: Saulo, Saulo, por que me persegue? Questionar a igreja é questionar o próprio Cristo, cara. Porque Isso é muito Cristo e sério. igreja é uma realidade só. Não se separam. Então, isso é muito sério. Eu fico assustado quando eu vejo esse tipo de comentário. A igreja é contra o aborto, mas eu sou a favor. Olha a soberba. Beba. Santo Agostinho tinha uma frase que ele dizia que é: o demônio é tão orgulhoso que quis ser como Deus, mas Deus é tão humilde que se fez como homem. Então, quem é você para decidir quem deve viver ou não? Quem somos nós para decidir quem deve viver? Ou não. Os cristãos da igreja primitiva, muitos que Daniel Hobbes, um historiador francês, diz que nos 3 primeiros séculos da igreja houve mais ou menos 100 mil mártires. Então, os primeiros cristãos derramavam sangue para defender a igreja e para defender a fé. Enquanto os cristãos de hoje vê uma vida inocente sendo assassinada, vê um sangue inocente sendo derramado e ainda aplaude como se fosse a coisa mais bonita do mundo. E isso é preocupante. É preocupante. Eu peço que você compartilhe esse conteúdo com seus amigos no Facebook. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho e mande esse link também para outras pessoas para que possam ter acesso a essa informação. E nós, Gutierrez, como católicos, católicos de verdade, né? Não é aqueles católicos, como diz Dom Henrique Soares, aqueles pagão batizado, não, é católico de verdade. Católico de verdade Exatamente. é aquele que não cede terreno na doutrina, não cede terreno na fé. Pode o mundo se levantar contra a igreja, porque ela permanece de pé. Então nós Exatamente. não devemos ter medo.
tudo isso irá acontecer. Tudo isso irá acontecer. Não tem do que ter medo. Eu acho interessante, Rafael, assim, esse ponto, né, essa sua introdução, toda baseada nas Sagradas Escrituras, né, é até bom, porque aí eu já tiro aqui um pouco do que eu ia falar mencionando a Sagrada Escritura. Só vou fazer um comentário a posteriori, já no final da live. Mas a sua abordagem, logo no começo, trazendo essa explanação voltada ao catecismo da igreja, porque é muito importante, e é bom salientar, porque assim, não é a nossa opinião, né? Nós não estamos trazendo aqui a nossa opinião. A nossa opinião dentro da igreja não vale nada. Né? Não é, Rafael. Não A nossa interessa a nossa opinião opinião. dentro da igreja não vale nada. Porque a igreja tem 2.000 anos, eu só tenho 27 anos. Quem sou eu em vista à igreja? Quem sou eu para questionar o ensinamento da igreja? Né? Já aqui fazendo as minhas considerações também, Rafael, eu queria, primeiro de tudo, que falar neste assunto não é uma coisa simplista, né? Não é uma coisa que se resolve com frases de efeito, não é uma coisa que se resolve com sofisma, né? Mas requer um olhar mais abrangente, né? É necessário abrir os olhos e ver o horizonte completo. A gente não pode fazer, como diz na neurociência, fazer visão de túnel, né? Ter um aqui, ó, só isso aqui, não olhar para os lados. Nós sabemos que o caso não é simples, nós sabemos que demanda uma série de reflexões a respeito de muitas coisas. Não se trata apenas, né? Vamos minimizar, né? Falar, ah, é apenas um estupro. Não é assim. É apenas uma vida. Não é assim. Senão a gente banaliza a vida humana. Então, eu quero começar com a seguinte questão, Rafael. Eu tive a minha experiência com Cristo em 2015, no ano 2015, num grupo de jovens chamado Kenos, aqui da paróquia Imaculado Coração de Maria, na qual eu sou fiel ativo, né? Também sou também faço parte do núcleo de catequese, né? E graças a Deus, Rafael, eu tive essa experiência e me ajudou muito. Hoje, graças a Deus, tenho o meu ministério, você tem o seu. Nós nos conhecemos, fizemos curso de teologia, que inclusive nós temos aqui um comentário do padre Lício, né, na qual ele, deixa eu ver, o que é que ele comentou aqui? Olha Olha aí. só, padre Lício, né, padre Lício, muito obrigado aí por ter aí nos privilegiado com a sua presença aí, né, nós fizemos o curso de teologia também para poder falar o conteúdo, né, a gente não tira da nossa cabeça, né, então, assim, eu tive a minha experiência com Cristo em 2015, e eu já era contra o aborto. Então eu era um batizado pagão, né? Já era batizado, mas eu vivia como pagão. Um batizado pagão. E eu era contra o aborto, já mesmo sendo um batizado pagão. Mas eu era favorável ao aborto nessas circunstâncias, do estupro. Não, foi estupro, não. Aí eu sou a favor, mas eu era contra, mas eu era a favor, desde que. Fosse por estupro. Mas, quando eu tive a minha experiência com Cristo, quando eu passei a conhecer a igreja, que eu estudava quase 18 horas por dia, até no meu trabalho eu era estudando as coisas da igreja, era ouvindo podcast do Padre Paulo, Ricardo, era fazendo um monte para poder conhecer, porque eu queria saber mais da igreja. Quando eu li e quando eu soube que a igreja era contrário ao aborto em qualquer circunstância, que não tinha espaço para dialogar sobre este assunto, adivinha só o que aconteceu? Eu, alguém que sempre gostei de ciência, sempre fui muito ali questionador, sempre fui alguém da razão racional, quando eu vi que a igreja não abria brecha para discussão, quando eu vi que a igreja era contra o aborto em qualquer circunstância, adivinha só? Eu mudei de opinião na hora. Eu mudei de opinião na hora. Eu não fui questionar a igreja, eu não fui nem saber por quê. Eu só vim saber o porquê depois que eu fui ler para poder falar para as pessoas e ajudar as pessoas também que vivem este conflito. Então, eu que tive a minha experiência, que já era contra o aborto, apesar de ser um pagão batizado, mas quando a igreja disse que ela era contra, eu mudei de opinião na hora. Imediatamente eu mudei de opinião. Mas o que que acontece hoje? A pessoa tem 30 anos de igreja, 40 anos de igreja, e fica se opondo ao que a igreja fala e na qual não tem parâmetro para discutir, porque não tem discussão. Né? Não há discussão aqui. Então, a pessoa, ela se vê, né, como alguém que tem a capacidade de querer questionar o ensinamento da igreja.
E nós temos que saber o porquê. Porque muitos, né, apesar de não ter essa, não conhecer essa dimensão que você falou da igreja, né, como é Cristo como cabeça, a igreja como seu corpo e nós como os membros, ora, a mão só mexe porque o cérebro, a cabeça dá o comando para as mãos se mexerem. Se a cabeça não der o comando, as mãos não se mexem. Ora, como pode a mão ter vida própria, o pé ter vida própria, ter pensamentos próprios? Ora, então significa então que se eu me digo que sou católico, mas me oponho àquilo que a igreja ensina, eu imediatamente não posso me considerar católico. É muito importante dizer isso porque não é um exagero. Né? Não é um exagero dizer que quem é favorável ao aborto e se diz católico não pode ser católico. Não é exagero, gente. Porque assim, ó, vamos lá. Mas por que a igreja é contra o aborto em qualquer situação? Bem, eu poderia simplificar aqui. Quinto mandamento da lei de Deus. Não matar. Já seria suficiente. Mas é importante dizer que a igreja... Né, não existe nenhuma tragédia que seja mais importante que a vida. A tragédia, ela não sobrepõe a vida, o dom da vida, que é presente de Deus. Né? E a intenção, naquele caso dessa menina, que tragicamente passou por tudo isso, era salvar as duas vidas. Né? Aí, qual vida era mais importante? As duas. As duas têm o mesmo valor. Agora, quem provocou este conflito era quem deveria pagar. Quem deveria ser preso era a pessoa que cometeu, né? Quem deveria ter a pena foi aquele criminoso que merece ficar a vida inteira na cadeia. Merece pagar pelo crime hediondo que cometeu. Né? E outra coisa, essa menina de 10 anos, eu creio eu que ela não tem culpa. Creio eu que ela foi ali induzida. Né? Ela foi induzida a fazer. Ela nem cometeu o pecado. Exatamente, porque ela não tem consciência total sobre... Né, não tem os elementos que caracterizam como um pecado mortal, como alguém culpável, né? Dolo, tem dolo aí. Né? E aí, qual que é o problema? Apareceu uma série de pessoas dizendo o seguinte, Rafael. Ah, mas é porque ninguém estava pensando na menina de 10 anos. Opa, pera lá. Pera lá. Permita-me dar um exemplo muito claro. Né? Digamos que duas pessoas querem pular de um precipício. Né? Só que uma está a 1 quilômetro de chegar no precipício e a outra está a 100 metros de chegar no precipício. Nós temos aqui, naturalmente, que criar um instinto de prioridade. E esse instinto de prioridade quer fazer o quê? Quer salvar as duas pessoas que querem pular do precipício. Só que neste caso, como é que eu vou fazer para salvar as duas vidas? Primeiro eu tenho que pensar em tentar salvar aquela que está mais próxima do precipício. Porque daí eu vou ter mais tempo para conseguir barrar e conter aquela que está a 1 quilômetro. Ora, quem estava correndo o risco de morrer, de ser assassinado? Era a criança que estava no ventre. Então a prioridade, naturalmente, logicamente, era a criança que estava no ventre da menina de 10 anos. Não é uma questão de desfeita com a menina de 10 anos. Não é que ninguém estava ligando para ela, não queria proteger ela, não queria acalentá-la ou dar carinho, conforto. Mas naquele momento, a prioridade era salvar as duas vidas, mas priorizando aquela que mais corria risco, que era aquele bebê que foi assassinado. Então, por que as pessoas tentam fazer esse tipo de comentário para tentar tirar atenção e fazer com que as pessoas não se posicionem, né? Que as pessoas mais simples, que não conseguem, infelizmente, criar um raciocínio para poder ter uma dimensão mais apurada da questão? É que fim entrando devagar na sociedade, Rafael. E a vida começa a ser banalizada, né? Agora, voltando aqui, né? Quando nós somos batizados, isso, voltando à questão católica, né? Quando nós somos batizados, crismados, como você bem falou, né? Na Igreja Católica, a Igreja Católica não é assim, cada um faz o que quer. A Igreja Universal, a Igreja de Cristo, se fosse cada um querendo fazer as coisas do seu jeito, nós não teríamos a Igreja Católica hoje, nós seríamos protestantes, por exemplo. Né? Então, nós quando somos católicos, batizados, nós temos também
direitos, mas, sobretudo, nós temos também deveres. E nós temos um cânon, uma régua, que diz aonde nós devemos ir. E não é no sentido de punir você, mas é no sentido de dizer só, olha, se você passar daqui, você corre o risco de perder a tua salvação, sobretudo. A intenção da igreja é salvar almas. Então a igreja criou esse livrinho aqui, ó, chamado Código de Direito Canônico. O Código de Direito Canônico é como se fosse o nosso Código Civil. Nós estamos debaixo de uma lei. Nós estamos debaixo... Voltei. Nós estamos debaixo de uma lei. Oi. Ô, irmão. Oi. Tinha caído. Tinha caído aqui. Mas continuou aqui, tá? Ah, então de boa. Voltei já. Então, nós estamos debaixo de uma lei, que é o Código de Direito Canônico. Ou seja, eu não posso passar daqui. Porque se eu passo daqui, eu estou correndo risco, eu estou correndo perigo. E não é porque a igreja queira te coibir ou impedir você de pensar, mas a igreja quer garantir que você, através da sua doutrina santa, dada por Cristo, possa se salvar. E aqui diz, né? Deixa eu ver aqui qual que é o parágrafo. O cânon 1398. Quem provoca, seguindo-se o efeito, incorre em excomunhão, late sentença. Ou seja, automática. Quem provoca o aborto e seguindo-se o efeito, incorre em excomunhão, late sentença. O que é essa excomunhão, late sentença? Você já está fora da igreja automaticamente. Você não pode comungar sem se confessar. Tanto é que antes, né, antes do Papa Francisco, só quem poderia perdoar o pecado de um aborto, quem fizesse, era o bispo, né? Se eu não me engano, é o bispo. Era o bispo. O bispo. Então, o Papa Francisco, movido pelo Espírito, liberou para que os sacerdotes também pudessem perdoar os pecados do aborto. De tão sério que é. A igreja está dizendo que se você passou daqui, você corre risco de, sobretudo, perder a tua alma. A igreja não está preocupada com a tua opinião, mas ela quer que você veja, olha, ou é aqui, ou não tem como fazer parte. Que você está indo contra a doutrina que Jesus deixou. Jesus deixou a igreja, e deixando a igreja, ele, logicamente, deixaria os seus ensinos para a igreja, que iriam se aperfeiçoando ao longo do tempo. E a igreja sempre foi contra o aborto. Na Didaquê, no capítulo 2, está aqui o link na descrição, você pode consultar. A Didaquê foi o primeiro catecismo dos cristãos. E lá já é específico em condenar a prática do aborto. Olha só, por volta do ano, entre o ano 70 e o ano 100, depois de Cristo. Veja, há quanto tempo aí que a igreja já está com esse ensinamento. Aí me vem alguém, através de retórica, querer mudar o que a igreja já tem estabelecido durante 2000 anos, não é um dogma. Tá? É importante falar, salientar isso, não é um dogma, mas é um assunto que está fechado. Dogma só se fosse questão de fé. Maria sempre virgem, isso é um dogma de fé. Jesus Cristo como Deus, 100% homem, 100% Deus, isso é um dogma de fé. Mas esse assunto de aborto para a igreja já é fechado. Porque a igreja entende isso como elementar. Oi, não, Rafael. Então, irmão, para acrescentar, nós não temos a nossa fé. Nós temos a fé da igreja. A fé que nós recebemos da igreja. Então, nós temos a fé da igreja. Ou é isso, ou você pode pegar suas coisas e ir embora, meu irmão. Porque, como ele disse, a igreja não está preocupada com sua opinião. A igreja está preocupada com a sua salvação. Com a salvação da sua alma. Entende? E outra coisa, o crime. O crime que a menina sofreu. E o bebezinho. Não se combate um crime cometendo outro crime. Porque se tivesse esperado pelo menos umas 3 semanas, dava para tirar o bebezinho vivo.
Então você vê, parece que esse desejo de morte, essa cultura da morte. João capítulo 10, versículo 10, Jesus é bem claro em dizer: Eu vim para que todos tenham vida, e vida em abundância. Então, infelizmente, na nossa sociedade, pelos meios de comunicação, é propagado de morte. E para mudar essa realidade, os cristãos precisam se posicionar. Os católicos precisam se posicionar para semear uma nova cultura da vida. Mas o que acontece, infelizmente, é que muitos estão caindo nesses sofismas da cultura da morte e apoiando e questionando a igreja. E questionando a igreja, indo contra os ensinamentos da igreja. E não é só no meio da igreja que dá para saber que a pessoa que ali dentro do ventre tem uma vida. Com apenas 12 semanas de gestação, o bebê já é desenvolvido, já está formado. Com 8 semanas de gestação, um bebê segura qualquer objeto que for posto na sua mão. Com 6 semanas de gestação, com o auxílio de um microscópio, pode-se ver 46 cromossomos em cada célula do corpo do bebezinho ali dentro do ventre da sua própria mãe. Existe um cientista, o professor Jérôme Lejeune. Ele era professor de genética na Universidade de Paris. Ele afirmou. E esse professor, eles que dizem que são a favor da ciência e tal, e isso e aquilo, mas nós não vemos eles falando isso que esse professor aqui colocou. Jérôme Lejeune, é o descobridor da causa da síndrome de Down e do mongolismo. Não é qualquer pessoa, não, que ele dizia. No princípio do ser, há uma mensagem. E essa mensagem contém a vida. E essa mensagem é a vida. E se essa mensagem é uma mensagem humana, essa vida é uma vida humana. As leis biológicas, após estabelecidas, entram imediatamente em vigor e definem a vida. E onde que fica os questionamentos dessas pessoas que são favoráveis ao aborto? Porque Exatamente. você está defendendo o aborto às vezes porque você ouviu, não porque você procurou escutar aquilo, não porque você procurou estudar aquilo, mas porque você ouviu, caiu naquilo e levantou a sua bandeirinha: eu sou a favor do aborto. Ah, eu sou católico, mas eu sou a favor do aborto. Eu sou católico, mas eu posso fazer isso. Eu sou católico, mas eu posso fazer aquilo. Não, você não é um católico. Você é alguém que está perdido na fé. E a gente fala isso com muita humildade, para que você volte. Deus está preocupado com a salvação da sua alma. E você, católico, que está assistindo a gente também, se posicione a favor da vida. Não fique em cima do muro. Porque no dia do juízo, Jesus pode perguntar: E aí, o que que você fez? Você defendeu a vida? Você ficou com medo de sujar a sua imagem aos olhos dos homens? E aí? O que que você fez? Deixa vir a perseguição. Não, não tenha medo da perseguição. Santo Agostinho dizia que profeta não nasceu para ser aplaudido, profeta nasceu para ser perseguido. Tem um monte de lives de pregadores, padres, e aí? Cadê? Vocês não são vozes proféticas, vozes do avivamento? Temos muitas vozes de avivamento, mas poucas vozes que clamam no deserto e grita contra esse mundo barulhento que quer semear essa cultura da morte em nosso meio. Isso é verdade. Infelizmente, Rafael, assim, nós temos o alcance de poucas pessoas, mas nós temos certeza que essas pessoas que estão sendo alcançadas são pessoas que estão, recebendo um conteúdo católico de verdade. Então não pesa na nossa consciência falar o que nós estamos falando. Nós estamos aqui, né, e nós sofremos perseguições por isso. Ou você acha que a gente está fazendo live bonitinho aqui, depois não vem lá no nosso inbox lá um monte de coisa, não? Chamando a gente de hipócrita, de fariseu, de víbora maldita. Isso é o que mais eu escuto. Agora, a questão é: esse povo usa dessa passagem de Jesus lá de Lucas 9
para poder chamar a gente de víbora, chamar a gente de fariseu, porque nós queremos seguir a fé da igreja. Porque nós queremos seguir a fé de Cristo. Meu amigo, nós não estamos errados em querer propagar a fé de Cristo pela igreja. E é isso que as pessoas não entendem. Ora, meu amigo... Engraçado que eles... Só esse raciocínio, Rafael. Porque é o seguinte, na igreja, meu amigo, só vai quem precisa mesmo. Pra igreja só vai quem é doente mesmo, e é por isso que eu tô lá todo dia. É porque eu preciso. Na igreja não vai sadio, não. Na igreja só vai doente mesmo. Mas são esses doentes que querem depender da graça de Deus e ver na igreja o seu hospital para curar a sua alma doente e poder ter um espaço no céu. É isso que é, só vai para a igreja quem necessita, queridos. Então, não se preocupe. Se você é um desses que diz: ah, eu não vou para a igreja porque só tem hipócrita, não se preocupe. Tem espaço para mais um. Tem lugar para você lá. Pode ficar tranquilo. Pois não, Rafael. Então, eu queria falar que eles nos atacam disso, nos acusam daquilo, mas baseado em quê? Engraçado que é o ódio que eles têm, é o ódio contra a própria igreja. Porque eles não citam um documento, não trazem um cientista, é tudo baseado no que escutam. E talvez essas pessoas são manipuladas. Elas estão sendo usadas por todo um sistema que tem uma certa ideologia contrária à igreja. E o difícil é que elas não conseguem enxergar isso. Elas questionam a igreja, mas não questionam esse sistema ideológico que está plantando isso na cabeça delas, sabe? Isso que é muito triste. Questionam a igreja, mas não procuram argumentos, não procuram um conteúdo sólido para bater de frente com aquilo que ela está defendendo. Sabe? Ela só repete, só repete, só repete. Exatamente. E quando vem alguém e confronta isso, é fariseu, é hipócrita, é víbora, é isso, é aquilo. E eu vou aqui, Rafael, pontuar quatro recursos, né, que esse pessoal usa para tentar descriminalizar o aborto, para tentar, tipo, dar uma romantizada na coisa, né? A primeira são as variações semânticas, segunda são os eufemismos e depois a retórica sofista. E, por último, vem a questão da dessensibilização das pessoas. Né? Por exemplo, se eu disser aqui que Deus castiga sim, eu gero um escândalo. Por quê? Porque a palavra castigar, ela sofreu variações semânticas devido à nossa cultura e devido à questão da tradução e da transliteração, porque a palavra, essa palavra castigar vem do latim casticare, que significa etimologicamente tornar puro. Olha só que interessante. A palavra castigar, na etimologia, significa tornar puro. Mas devido a variações semânticas, nós compreendemos hoje na nossa cultura que castigar é algo ruim. Ora, se o castigo é algo ruim e Deus é bom, logo Deus não castiga. Tá vendo o pensamento? Não é interessante? Uhum. Agora, a palavra castigar é tornar casto. Olha, Apocalipse 3,19, né? Diz assim: eu repreendo e castigo todos quanto amo. Olha só. Aquele que ama. Pois sou zeloso com quem se arrepende. Olha só que magnífico. Um pai, quando castiga, né, o filho, não é porque ele não ama o filho, é porque ele quer que o filho aprenda. Ele quer que o filho veja o quanto o mal é mal. O quanto aquilo que ele fez gera consequências ruins para ele. Não é porque ele não ama. É porque ele ama que ele castiga. Mas pode causar um escândalo para muita gente eu dizer que Deus castiga. Meu Deus, você está pregando ódio com Deus. Veja, o Papa Francisco diz que é daquelas pessoas que usam o nome de Deus para propagar o medo. Não, não. Não é propagar o medo, não.
É o uso da Ainda variação pega as semântica. frases. Pega as frases do papo e tira de contexto, né? Exatamente. Agora, o que que os movimentos abortistas usam, né? Eles não vão usar, Rafael, o termo aborto. Vamos legalizar o aborto, né? Porque eles sabem que É. na nossa cultura ainda, né? Ainda as pessoas têm a visão do aborto como Graças algo a Deus. terrível, né? Graças a Deus, ainda. Mas agora, quando eu digo, vamos lutar pelos direitos reprodutivos da mulher. Que chique, hein? Ou a É isso mesmo. interrupção da gravidez. Olha só. Uma vez eu perguntei para a moça, Rafael, só para fazer o teste, cara. Eu perguntei para ela, uma amiga minha, eu perguntei para ela, você é favorável ao aborto? Ela falou, não, sou não. Nossa, o aborto é terrível, né? Mas quando eu perguntei assim, mas você é a favor dos direitos reprodutivos da mulher? Ela falou que sim. Olha só que interessante. Ou seja, é a mesma coisa usada de formas diferentes através de um eufemismo e de variações semânticas, por meio de retórica, né? Então, Nossa. depois eles vão usar o método de retórica sofista, né? Como assim? Como assim? Elas vão tentar constranger quem pensa o contrário. Por mais retórica e dialética que use e tudo mais. Veja, olha só como que funciona. Se você falar que não é favorável ao aborto dessa menina de 10 anos, é porque você é a favor do estupro. Olha só. Porque você não está pensando na menina, então você está defendendo o estuprador. Você não pensa na menina que, né? Você não pensa na menina. E atenção para esse termo católico. Escuta aqui, atenção para este termo. Se você ouvir alguém dizer você está romantizando o estupro, já desconfie. Isso é eufemismo, é retórica sofista. Estão tentando te enganar através do uso de palavras. Estão tentando constranger você. Hã? E aí, por último, Rafael. E eles usam essa técnica aplicada ao que nós chamamos de dessensibilização progressiva. Como é isso? É usar outras palavras e fazer com que aos poucos a sociedade vá se acostumando. Porque nós sabemos que por trás de toda essa questão de aborto tem as grandes fundações, né? As grandes fundações que financiam Ford, e colocam muito dinheiro. Rockefeller, as fundações Ford Foundation, Ford, aquela outra lá é. Eu a esqueci do o Bill nome. Gates diz também. Isso, Melinda Gates. Então, aqui, pessoal, no link, a gente não está falando isso aqui à toa, não. No link, no, de, na descrição desse vídeo aqui, você vai encontrar todos os links com as referências. Porque aqui nós citamos a ciência, nós citamos a fé, aqui a gente tem base para falar, consistência para falar. Para poder defender, para você entender de uma vez por todas que nós estamos certos, porque nós estamos com a igreja. Não tem o que temer. Não se preocupe. Qual é o seu pensamento? Penso como a igreja. Penso como a igreja pensa. É Isso 1 é que deve. Timóteo 3,15. A Coluna igreja é e coluna e sustentáculo da verdade. sustentáculo da verdade. Exatamente. Agora, veja, Rafael, que Outra. interessante. Passou no Fantástico, já, para finalizar e você termina. No Fantástico, né? Como é que eles usam essa questão da dessensibilização progressiva? Eles colocam, por exemplo, eles fazem uma matéria e coloca uma criança com os olhos fechados, com medo, uma música de tensão, uma música de horror, assim, uma música com fundo, né, com fundo para criar uma sensibilidade. Tem toda uma engenharia social por trás disso. Tem toda uma engenharia social para fazer com que você se sensibilize e você pense na menina de 10 anos, mas esqueça a outra menina que estava dentro do ventre dela. Para que você Recusem, isso aí. ignore ela. Para que você ignore ela. Não falou nenhum segundo sequer nesta criança que morreu com a injeção letal no coração, que secou. Veja, a criança ela teve o parto. Só que ela pariu uma criança morta. Morta. Veja que tragédia. A tragédia vencendo a cultura de morte. Por que que não deu à luz a essa criança com vida?
com mais 2 semanas, mais 3 semanas, a criança ela passou pela experiência de ter o parto. Só que também ela passou pela terrível experiência de parir um cadáver. Mas preferiu matar a criança, que já estava dentro do seu seio com quase 6 meses. Quase 6 meses. Atenção, Rafael. Vamos lá. Vamos aqui em Lucas, no capítulo 1. Vamos ver o que que diz aqui Lucas 1. Vamos lá, Lucas 1. Muito bem, Lucas 1:36. Isabel, também Isabel, tua parenta concebeu um filho já na velhice. Já está no sexto mês, aquela que se dizia estéril. No sexto mês. Vamos lá para o versículo 41. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança saltou de alegria no seu ventre. A criança, com 6 meses, saltou no seio de Isabel quando ouviu a saudação da Virgem Maria. E vem me dizer que não era uma pessoa, não era um ser humano que estava ali. Olha, você me desculpe, meu irmão. Você me desculpe. Não há como me convencer do contrário. É impossível. Até porque nós temos que saber que sem vida não tem como ter vida. Ninguém se deu a vida. E é por ninguém se dá a vida, que ninguém tem o direito de aviltar contra a vida de ninguém. A vida é dom, a vida não é sua. Você recebeu a graça de administrar essa vida temporariamente. Veja que interessante. Pois não, Rafael? Outra coisa que eles fazem também, muito nos debates, é uma combinação linguística. Todo debate nesse PL que tem no STF, todos os debates, todas as mulheres que são favoráveis ao aborto, elas dizem sempre a mesma coisa. Nós estamos aqui pelos direitos das mulheres negras. Nós estamos aqui pelo direito das mulheres pobres. Nós estamos aqui para combater o machismo. É sempre a mesma coisa. Pode prestar atenção, pode procurar agora que elas vão dizer sempre a mesma coisa. É uma combinação linguística para esvaziar o debate, para levar as mulheres a cometerem um aborto. Mas eu te pergunto, elas falam defender as mulheres negras, mas por que essas mulheres não têm voz nesses debates? Elas falam defender as mulheres pobres, por que essas mulheres não têm voz nesse debate? Quem sempre está à frente desse debate é a Débora Diniz, que é uma mulher que recebeu bilhões de dinheiro das fundações internacionais para implantar o aborto no Brasil. Ela recebeu dinheiro de várias ONGs também para implantar o aborto no Brasil. É porque não dão espaço para quem de fato elas dizem defender. Outra coisa que elas fazem também, nós estamos aqui para lutar contra o machismo. Epa, pera lá, que machismo. Os grupos pró-vidas, a maioria são composto por mulheres. Que mulheres vocês estão defendendo? Porque tem mulheres do outro lado também defendendo a vida. Que machismo vocês estão combatendo? Que se a maioria das pessoas que trabalham nesses grupos pró-vidas são mulheres? Há uma contradição aí no que vocês falam, no que vocês dizem defender. Entende? Isso é. Todos os debates, vocês vão ter aqui a oportunidade, tem 2 links. Tem o discurso do padre Paulo Ricardo no Senado Federal, e tem o do padre José Eduardo. Eduardo. 2 links Pesado. para vocês poderem ver como é a Santa e como a Santa Igreja defende a vida. Todas as vidas, desde a concepção até o seu É fim só. último, vocês vão ver que a Igreja Católica é a única que defende pobre, negro, pardo, mulato, baixo, alto, gordo, magro. A Igreja Católica é a Igreja de Cristo, é a Igreja dos Filhos de Deus, né? A Igreja que Jesus Cristo deixou nessa terra para que nós possamos, através dela, alcançar o céu. Agora, meu amigo, eu sei que muitas pessoas que vão assistir esse vídeo aqui
se ela ouvisse o argumento diretamente de Jesus Cristo, ela não ia mudar de ideia. Porque ela prefere Verdade. a sua ideologia do que a realidade. Ela prefere a sua ideologia ao invés da verdade. A ideologia sempre será uma ideologia e vai acabar. Mas Jesus é o caminho, a verdade e a vida. No céu entram os amigos de Deus, gente. No céu entra quem é amigo de Deus. Agora, quem é favorável a matar uma criança inocente que não teve culpa, que é defendido por lei? Atenção, o aborto não foi legal, tá? Não foi legal. Não foi legal por quê? O aborto continua sendo crime no Brasil. Só não tem culpa. Você só não tem pena, quer dizer, só não tem pena. É crime, Isso mas não mesmo. tem pena. A nossa E até Constituição. os 3 meses. Exatamente. E já passou, já quase estava com quase 6 meses. A nossa Constituição, ela diz que todos têm direito à defesa. Mas quem estava na defesa daquela criança que estava para nascer? Quem estava defendendo ela? Ela mereceu a pena que teve? É isso que eu gostaria que qualquer pessoa me respondesse. Ela mereceu a pena que ela teve? Ela mereceu mesmo? Se colocasse uma criança de 6 meses na sua mão e falasse assim, ó, mata. Ah, por quê? Sabe, porque o meu vizinho brigou, mas eu quero culpar ela. Mata ela. Eu duvido que você ia ter coragem de matar. Só mataram porque não viu. Ou seja, você só é favorável porque não é você que ia fazer. Mas se você estiver achando que você se exime da culpa, não se exime, não. Vai responder do mesmo jeito. Vai responder do mesmo jeito. Nós não estamos sendo aqui pessoas que querem sentenciar as pessoas, não é isso. O que nós queremos dizer é que você seja coerente. Seja coerente. Ou é ou não é. Né? Não, nem frio nem morno, nem frio nem quente, né? A pessoa é morna e ela quer continuar na mornidão. Que seu sim seja sim e o teu não seja não. O que passar disso vem do demônio, Jesus vai dizer. Pelo maligno. E pelo maligno. E nós sabemos que essa cultura de morte ela está entrando no nosso país para dessensibilizar as pessoas, para fazer com que isso se torne algo normal. Ou seja, é normal matar. Então, por exemplo, já existe aí, Rafael, grupos que querem ter o direito de tirar a vida de pessoas até os 5 anos de idade. Você sabia disso? Não, isso aí eu não Alegando sabia, não. que aos 5 anos de idade ainda não se formou a consciência. Olha só que loucura, né? Vai dizer que é Isso favorável daí também, né? chega a ser uma estupidez, porque não formou a consciência ainda. Eu te Ora, desafio, então. Se um dia um parente seu, que for mais velho, sofrer algum acidente e ficar em coma, você vai mandar desligar os aparelhos? Porque ele não está consciente. Você vai mandar desligar os aparelhos? Você vai exatamente. mandar, se um dia um pai seu, uma mãe sua, ficar doente, não tiver, ficar inconsciente, você vai mandar matar seu pai, sua mãe, porque não tem consciência? Isso chega a ser um absurdo, né? Se tiver uma demência, você vai Chega a mandar ser matar? irracional isso. É Chega a ser incrível isso. irracional. As pessoas não conseguem nem pensar mais. A Não pensa. ideologia tirou. A ideologia não tirou, não tá tirando só Deus da vida das pessoas. Tá tirando também a capacidade das pessoas pensar. Exatamente. Tem uma frase que é de um filósofo chamado Boésio, né? Ele foi desenvolvido um pouco por Santo Tomás de Aquino. Ele dizia o seguinte, ó: Cara, tremendo. a pessoa é uma substância individual de natureza racional. Ou seja, aquele indivíduo não é que ele é um ser humano em potencial, não é isso. Ele já é humano desde sempre, porque ninguém surge ali uma criança e de repente nasce um pavão. A substância é humana e a natureza é racional, porque ele vai se desenvolver. A diferença é que eu tenho 28 anos de idade e aquela criança tinha 6 meses. Mas não tem diferença nenhuma. Eu estou numa fase da vida e ela estava em outra fase da vida. E a questão é, o ser humano, ele não é repetível.
Ninguém se repete. Ele é individual. Ninguém vai se repetir. E é isso que as pessoas têm que entender. Não vai se repetir. Tem uma frase de São Padre Pio, um acontecimento, né? Você já ouviu falar nessa história. Que uma mulher foi se confessar com ele. Ele falou, fecha os olhos. O que você vê? E essa mulher dizia, né? Ela narrava que ela estava numa grande praça, que tinha uma multidão, e ela avistava como que um homem de branco. E ela dizia, nossa, eu acho que é o Papa. E Padre Pio falou para ela, aquele Papa era o seu filho que você abortou. Nos desígnios de Deus, ele... Ele falou assim, ó, sua desgraçada ainda. Padre Pio não dava mole, não, sua desgraçada. Não dava mole, não, sua desgraçada. Aquele filho que você matou seria um Papa. Seria Imagina um Papa o Padre Pio hoje. Exatamente. Agora, imagina o Padre Pio hoje. Aí você vai me dizer que Padre Pio não é santo? Porque ele falou isso? Vai dizer que Padre Pio não tem amor no coração? Tem amor no coração? Vai dizer que Padre Pio é fariseu? É víbora maldita? Só o que faltava. Então, só o que me faltava. Então, não existe vida da não vida, Rafael, como eu repeti. A vida não veio do ato da vontade. Não foi o ato da vontade. Ninguém nasceu porque quis. Nasceu porque foi presente. Você veio ao mundo. Então, nós não temos como dizer, não deixa nascer não, porque vai ter mais gente pobre. Quem é você para dizer isso? Mais pobre é você. Então, por que eles querem aprovar o aborto? Por causa da questão da... porque eles estão dizendo que o mundo está enchendo demais, né? Tem o controle populacional. O controle populacional para eles poderem manter o poder. Por isso que tem muito dinheiro investido. Tinha um jatinho esperando a menina fazer eugenismo. Aborto. Sabe o que é, cara? Um jatinho para ir de uma cidade para outra? Para fazer um aborto? Olha só. Olha só que interessante. Então aqui, gente, não é uma espécie de julgamento da menina. Não é uma sentença. Aqui é uma reflexão a respeito do caso. Para que você que se diz católico saiba qual é a posição da igreja, que a igreja não mudou de posição, continua a mesma posição. A mesma posição. A igreja é contra o aborto em qualquer circunstância. Por quê? A tragédia não sobrepõe o dom da vida. A tragédia não sobrepõe o dom da vida. E o dom da vida é inalienável. Todos têm direito a viver. Tanto é que a OAB entrou na justiça pelo direito de uma égua que está com uma doença rara tenha o seu filhote. A OAB conseguiu impedir o sacrifício de um animal. Foi a mesma OAB que lutou a favor para que a menina abortasse. Olha só que nível nós chegamos. Aonde um animal tem o direito de viver e uma pessoa, um ser humano, não. E tem pessoas que ainda concordam com isso. É por isso que você nunca vai ver essa questão aí no mundo muçulmano. Fala em aborto no mundo muçulmano para tu ver uma coisa. Eles querem decidir quem nasce e quem não nasce. E isso é terrível. Os muçulmanos têm 5, 6, 10 filhos. O cristão tem um cachorro. O cristão quer ter um cachorro. Veja que loucura. As pessoas estão colocando as pessoas pro cachorro. Um pet. Mãe de pet. Sabe o que significa mãe de pet? Cachorra. Ora, você querer se colocar numa posição de cachorra e não querer se colocar como uma posição de mãe de uma criança? Ah, pelo amor de Deus, querida. Pelo amor de Deus, querido. Você, casal católico, que não pensa em ter filhos, você está em pecado. Você não está cumprindo a tua promessa lá que você fez diante do altar, diante de Deus. Você quer mãe de pet, pai de pet? Você está de brincadeira. Se converta. Se converta. Eu estou falando sério. É um assunto sério, gente. Nós estamos falando de vida. Nós estamos falando do futuro da igreja. Como será se a gente não cuidar da igreja? Se você acha que o tempo está difícil, meu querido, não se preocupe, não. Não é nem o princípio das dores, como diz no livro do Apocalipse. Então, isso é para a gente ter consciência, Rafael, de que as nossas leis são brandas para quem comete esse tipo de crime.
estupro, aborto acontece todo dia porque as nossas leis não servem de nada. As pessoas estão aí cometendo todo tipo de crime e atrocidade e não tem a sua devida pena. Nosso sistema judiciário é uma porcaria. Tudo atrasado. Desde 1800 e pouco lá, 1900 e pouco, sei lá quanto que é. Atrasado demais. Um sistema penitenciário terrível. Agora, a educação. Eduque os filhos na fé da igreja. A dificuldade que um catequista tem de dar uma catequese para uma pessoa que não sabe nem o sinal da cruz. A catequese, o primeiro catequista é os pais. E as pessoas vêm à catequese sem saber de nada. E você tem que ensinar do zero o que era competência dos pais. O que é competência dos pais? Os pais são os primeiros catequistas. Pais, eduquem os seus filhos na fé cristã, na fé católica, para que eles possam crescer e ser pessoas equilibradas. Pessoas com temperamento equilibrado. Pessoas que saibam lidar com as situações. Para não acontecer o que acontece por aí. A pessoa, 10 anos de idade, já está querendo sair por aí com o namoradinho, atrás de sexo. O rapaz já quer sair por aí com 10, 12 anos de idade, já quer ser o cara, o pegador, o bambambam, o cara dos rolê. Para com isso. Temos que educar os filhos na fé católica, na fé cristã, para que sejam equilibrados. As pessoas estão cada vez entram no sexo desregrado com pouca idade, nem se desenvolve direito. Quantas pessoas, eu tenho dados, e talvez eu coloque também um link na descrição depois, dos dados que mostram quantas meninas de 10 anos dão à luz no Brasil por ano, tá? 10 a 14 anos, eu vou colocar o link Dessa depois catorce. na descrição. 10 a 14 anos de idade, gente. 10 a 14 anos de idade. E quantas morreram, né? Porque falaram, o corpo da menina não está formado, ela vai morrer. Ela vai morrer. Ela vai morrer. Baseado em que vocês estão dizendo isso? Até porque o laudo da Procura. primeira cidade que ela foi dizia o contrário. Tanto é que eles não fizeram aborto lá porque foi visto que ela tinha capacidade, né, de dar à luz e que já estava com mais de 6 meses, já estava com quase 6 meses de vida. Por isso que não fizeram aborto lá. É por causa disso, gente. Vocês veem que é uma questão de cultura de morte. Querem matar a morte. Querem preferir a morte. Como Jesus disse, pois a luz veio ao mundo. Mas os homens preferiram as trevas porque os seus pensamentos eram maus. Veja que coisa terrível. As pessoas estão preferindo a morte, estão preferindo os animais ao invés das pessoas, dos seres humanos. Atenção, não se coloca animal na mesma categoria que pessoas, tá bom? Animal não vai para o céu. Dito. Rafael, pois não. O padre Gabriel Villaverde disse que foi perseguido e xingado porque ele falou isso aí, que o animal não vai pro céu. Acredita? Misericórdia. Porque No fala mesmo. que os animais não vão pro céu. A pessoa tá esperando, tá pensando que vai encontrar o pet dela lá no céu. Então, irmão, Sim. a gente bateu 1 hora de live. Muito obrigado a todos vocês que permaneceram aqui. Compartilhe para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Eu venho trazer uma história de um livro que eu peguei aqui do professor Felipe Aquino. Eu queria partilhar com você e com todos vocês que estão assistindo. Em uma faculdade de medicina, certo professor propôs à classe a seguinte situação, baseado na circunstância que vou enumerar. Que conselho dariam vocês a certa senhora grávida do quinto filho? Presta atenção. O marido sofre de sífilis e de tuberculose. Seu primeiro filho nasceu cego. O segundo morreu. O terceiro nasceu surdo. O quarto é tuberculoso e ela está pensando seriamente em abortar a quinta gravidez. Que conselho vocês dariam a esta mãe? Ele perguntou para a classe. Com base nesses fatos, a maioria dos alunos concordou em que o aborto seria a melhor
alternativa. O professor então disse aos alunos: os que disseram sim à ideia do aborto, saibam que acabaram de matar o grande compositor Beethoven. Isso aconteceu na família dele, cara. Olha Isso só. foi verdade na família dele. Mas graças a Deus, a mãe de Beethoven não abortou. Graças a Deus, a mãe dele não abortou. Senão não teríamos esse grande compositor. Está no livro do professor Felipe Aquino, esse livro aqui, ó, chamado, calma aí, a câmera tá aqui, ó, Aborto Nunca. É um livro antigo dele, é um dos primeiros que ele escreveu sobre o aborto. E é Steve muito Jobs bom. também. Tem casos de. Steve Jobs. Você imagina se Steve Oi? Jobs tivesse abortado? O Steve Jobs. O Steve Jobs, o Isso. criador da Apple, que inventou o O Cristiano computador, Ronaldo também. o smartphone aqui que nós temos, é graças ao Steve Jobs, que a mãe também pensou em abortar. Imagina se ela tivesse abortado aí. Então, é muito Cristiano interessante. Ronaldo também, eu estava vendo. Exatamente. Cristiano Ronaldo também. Então, gente, exemplos vão ao E. Nesse livro aqui eu recomendo por quê? Porque tem caso de pessoas que foram estupradas, de pessoas que foram abusadas, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos. E não só. Teve freiras também que foram abusadas. Freiras que foram abusadas. Uma freira que foi abusada na Bósnia. E ela deu luz ao filho, ela não tirou o filho. Ela renunciou à vocação dela, que era a vida religiosa, e deu a luz ao filho, cuidou desse filho e amou ele, mesmo sendo abusada, mesmo sofrendo tudo aquilo que uma mulher que sofre esse crime, que a mulher que é vítima desse crime sofre, né? Ela deu a luz ao filho e disse sim à vida. Irmão, a gente já está se estendendo um pouquinho, mas eu gostaria de. Aqui a gente colocou muitas coisas, trouxe luz para esse assunto com o catecismo, com os ensinamentos da igreja, com artigos de cientistas, mas o que fazer para mudar essa mentalidade de cultura de morte? E semear a cultura da vida. Muito bem. É para eu responder ou seja, você vai responder? Não, pode responder, depois eu acrescento alguma Tá. coisinha. Vou responder em um minutinho aqui para a gente terminar em 1h10, mais ou menos. Para a gente combater essa Tá. cultura de morte, primeira coisa que nós temos que fazer é educar bem os nossos filhos. É promover a cultura Exatamente. da vida. Eles mudam, eles querem mudar a sociedade através da sociologia. Nós temos que fazer o inverso. Nós temos que mudar para o bem, promovendo os valores e a fé católica, a fé cristã, que é que salvou e fundou o Ocidente. Promovendo isso, educando bem os nossos filhos, vai se evitar estupradores, vai se evitar assassinos. Educando, a educação, a cultura é importantíssima, é o primeiro passo. E promover a vida, né? É mãe mostrando que tem prazer de ser mãe, mostrar o amor que tem de ser mãe. É o pai mostrando o quão é bom ser um pai presente, ser um pai que luta pelos filhos. É dando exemplo dentro de casa, do marido carinhoso, da esposa carinhosa. E os filhos vendo isso, naturalmente eles vão dizer: eu quero ser igual ao papai, eu quero ser igual à mamãe. Oh, Quanto mamãe, orgulho eu não tenho do verdade. meu pai, quão orgulho eu não tenho dele. Quando eu falo dele, até me emociono. Porque eu tenho orgulho daquele homem. Que homem, cara. A minha mãe, que mulher, cara. Simples, mas, meu, de garra, de luta, que persevera, que não desiste, que ama, apesar das circunstâncias difíceis. Eu me lembro uma vez, eu falei pro meu pai, tava passando uma seca no Nordeste, pesada, e eu falei pro meu pai abandonar o gado dele. Eu falei, pai, abandona, não vai ter jeito, né? E ele falou assim para mim: eu também passei dificuldade para criar você. Você imagina se eu tivesse pensado desse jeito?
Abandono não. Não vou abandonar nada. Eu vou até o fim. Eu vou lutar pelas minhas coisas, por aquilo que eu conquistei. Cara, o meu pai Que é um exemplo bonito isso. de pai. A minha mãe é um exemplo de mãe. É educação simples de alguém que só tem a quarta série. Alguém que só tem a quarta série. Foi capaz de me passar valores que eu nunca mais esquecerei, porque foi através da educação e do bom exemplo que eu fui formado, que eu fui forjado. Foi pelos valores da igreja, foi pelos valores da família que hoje eu estou onde eu estou. Não foi por ideologias, não foi por pensamentos macabros, não foi por pensamentos filosóficos, sociológicos, não foi pelo uso de retórica sofista, não foi por filosofias, foi por suor, garra. Foi isso que me forjou e me fez ser o homem que eu sou e que eu tenho orgulho de ser e hoje tenho orgulho da minha família. Isso é um primeiro elemento que é necessário. A cultura, a educação dos filhos. Pois não, Rafael? É, João Paulo II já falava disso, né? Ele falava da eclésia doméstica, a igreja doméstica. Nossas famílias têm que ser a igreja doméstica. As nossas famílias é o primeiro lugar onde devemos ter a experiência com Deus, a experiência não só com Deus, mas uma experiência de amor. E é por isso que o inimigo quer destruir as famílias, e para combater esse inimigo atuante que se chama cultura de morte, é necessário as famílias. Que é nas famílias que nascem a vida. É nas famílias que vamos semear essa cultura da vida. Minha mãe me criou sozinha, Gutierrez. Minha mãe é uma pessoa muito simples, mas minha mãe me deu a maior riqueza do mundo. Minha mãe me deu fé. Minha mãe me deu amor. Isso ideologia não dá, filosofia não dá, nada disso que o mundo oferece dá. O amor de uma mãe e a fé da igreja. A fé de 2000 anos que fez ser quem eu sou hoje. Eu não tive meu pai presente, meu pai foi assassinado, mas graças à fé eu sou o que sou hoje. E minha mãe poderia ter abortado, porque minha mãe grávida de mim, meu pai faleceu quando eu era pequenininho. Meu pai não deu muita atenção por causa dos problemas que ele teve. Tá aqui no, no tá aí no meu testemunho no canal, quem quiser assistir depois. Minha mãe teria todos os motivos do mundo para me abortar, para me abandonar, mas ela lutou sozinha e me criou, me deu a fé, me deu a maior riqueza que eu tenho, que é a minha fé, e me fez o que eu sou hoje. Graças a Deus, eu sou muito orgulhoso da minha mãe, da minha família, daquela. E é bom demais ser família, cara. Não tem nada desse negócio que esse povo fala, não, de patriarcado opressor e isso e aquilo. Não, não. É maravilhoso ter família. É maravilhoso ser família, fazer parte de uma família. E querer constituir uma também, né? Exatamente. Dependendo da vocação, constituir. Porque dependendo da vocação, o sacerdote constitui uma família ali. Ele se doa por aquela família, como Cristo se doou para a igreja. O pai de família, a mãe de família se doa também pelos filhos, assim como Cristo se doou pela igreja. E esse que é o amor. Você vê a dedicação, o cuidado, o esforço para que nada falte para você. É bom demais ser família. Exatamente. E se por acaso tua família não está de acordo com aquilo que a gente falou da nossa, ei, não se preocupe. Faça diferente. Faça diferente. Ame. Faça diferente. Teu pai te abandonou? Faça diferente. Seja uma mãe e um pai presente. Tua mãe te largou, te abandonou? Faça diferente. Seja uma mãe, seja um pai presente. Faça diferente. É isso que Deus chama. Faça diferente. Verdade, E daí, meu irmão, verdade. você não está livre de ser feliz, você vai ser feliz. Mas se você fizer com amor, ame, dê valor, valorize as pessoas que estão do seu lado, nem que seja a tua avozinha. Valorize ela, ame ela até o fim. A vida até o fim, do início, da concepção, até o seu fim último. Ame amando. É isso que a igreja nos chama. É isso que muitos não entendem. E é por isso, Rafael, que as pessoas não nos entendem. Muitos não nos entendem. E mal sabem elas que nós somos capazes de dar a nossa vida
por causa disso. Não importa a minha fama, não importa a minha popularidade, não importa. O que importa é que eu estou do lado da verdade, do lado de Cristo, do lado da igreja. Você vai ser feliz se você for assim. Não se preocupe. Não tem problema em voltar atrás, não. Não tem problema em reconhecer que está errado. Não tem problema. Agora, querer continuar no erro, aí, meu irmão, eu sinto muito. Mude. Olhe, veja o que a gente trouxe aqui. Avalie, você que estava com dúvida, avalie o que a gente falou. Eu me lembro de uma vez, Rafael, que eu fui pregar. Eu tinha três pregações no mesmo lugar. Duas pregações, uma de manhã, outra tarde, e uma condução e uma ministração de adoração. Na segunda pregação, eu confundi as doenças, né? Alzheimer com esquizofrenia. Eu confundi. Eu falei esquizofrênico, no lugar de dizer pessoa com Alzheimer, né? E aí, um irmão, no final da pregação, chegou até mim e falou assim: irmão, eu amei a sua pregação, mas é porque quando você falou da esquizofrenia, eu sou esquizofrênico e eu não entendi o que você falou. E aí me caiu a ficha que eu errei o nome da demência. Irmão, eu pedi perdão imediatamente àquele rapaz. E quando foi na minha segunda pregação, a primeira coisa que eu fiz foi me retratar e dizer que eu errei. Gente, eu errei. Quando foi no final, eu fui aplaudido. Eu falei: não, vocês não têm que me aplaudir. Eu fiz uma coisa que era para ser natural. Se eu errei, eu assumo o meu erro. Porque alguém se sentiu Assumir. lesado com a minha pregação. Eu tenho responsabilidades com a minha pregação, com aquilo que eu falo. Então, veja, avalie o que a gente trouxe aqui, o que a gente explanou aqui nessa mais de uma hora de live. Suas considerações, Rafael. Graças a Deus hoje deu certo, né? Em nome de Jesus. E Glória a Deus. para terminar, quero te dizer que essas coisas não têm palavra definitiva sobre sua vida. Ideologia, cultura de morte, nada disso tem palavra definitiva sobre nossas vidas, porque Cristo venceu a morte. E nós, unidos na fé, iremos também vencer essa cultura de morte no nosso Brasil, terra de Santa Cruz. Amém? Gutierrez, muito obrigado por essa partilha. Eu sempre que converso com você, aprendo muito com você também. Fico Glória muito feliz. Para mim é muito gratificante conversar com você. Ter amigos que têm a mesma visão, não a mesma visão, mas comunga de muitas coisas que eu comungo também a respeito da nossa fé, a respeito das coisas da igreja. Muito obrigado. Muito obrigado também a todos vocês que assistiram essa live até o final, os amigos do Gutierrez no Facebook. Os inscritos do meu canal. Deus abençoe a cada um de vocês. Contem com as minhas orações e também não se esqueça de rezar pelo Gutierrez, por mim também, pelo nosso trabalho de evangelização. Amém. Rafael, cara, é uma alegria sempre falar com você, né? Quando eu pensei em fazer essa proposta de live, a primeira pessoa que me veio na cabeça foi você, porque sabe que eu tenho uma admiração muito grande pelo seu trabalho de evangelização, por suas pregações, alguém que é muito firme, muito fiel, né? Sempre nós nos conhecemos aí ao longo de tantas, né, missões, aulas, né? Sempre conversávamos, eu tenho um carinho muito grande por você e uma admiração também. Por todo o seu trabalho, cara. Deus te abençoe muito. Que a Virgem Maria te conserve sempre assim, essa pessoa maravilhosa, pessoa que busca ser cada vez mais fiel a Cristo Jesus através da sua igreja. Eu creio que nós iremos juntos até o céu com a graça de Deus. Rezo por você, rezo pelo seu apostolado, tá bom? Muito obrigado aí por ter participado, ter aceitado, aí apesar da sua correria, tanta dificuldade, mas glória a Deus, deu tudo certo. Quero agradecer a todos que participaram. Tá bom? Muito obrigado. Deus abençoe infinitamente a cada um de vocês, né? Que o Senhor possa derramar suas bênçãos sobre a vida de cada um, né? Espero que nós nos encontremos aí em breve, numa missão, numa pregação com a graça de Deus, depois que tudo isso acabar, que vai acabar em nome de Jesus, tá perto, tá acabando, gente. Daqui a pouco nós vamos voltar às nossas missões e com a graça de Deus Amém. nós vamos juntos ao céu. Amém? Gente, Deus abençoe a cada um. Obrigado por ter aqui estado conosco até o fim.
né? Deus abençoe a cada um. Até a próxima, se Deus quiser. Nós estamos e permaneceremos sempre unidos em nome do Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus Amém. abençoe, meu irmão. Obrigado, viu? Tamo junto. Tamo junto. Valeu. Falou.